Que eu imagino é a igreja na hora que abre as portas e eu vejo ele lá no altar. Eu vejo que a gente conseguiu realmente chegar nesse momento mais forte do que nunca, cada vez nosso amor crescendo mais. Good night, my friends. Essa festa é de arroba. Urra, meu bicho! Bianca, eu te amo! Eu não consegui escutar nada do que ela falou. Beijo pra você. Eu te amo, Neto. Beijo! Incrível! Assim como nós dois somos um casal, nós desejamos... Meus parabéns, tá? Eu amo muito, muito você. Bianca, Neto! Gente boa! Felicidade! Tô chutando, me chutando aqui.